canal Eliana Menegatti, tudo bem com você? Morando na chácara pertinho da cidade. Gente, hoje amanheceu esse dia maravilhoso de sol, olha, sol, tá muito lindo. Eu vim passando por aqui, né, pra dar uma olhadinha nas minhas suculentas, estão brotando. Daqui uns dias vai ter vasinho, né, eu gosto de plantar e... Às vezes a gente gosta de dar um presente, de dar uma suculenta, que é muito lindo. E também para vender, né, gente? Então, esse vídeo agora, eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho, né, do meu dia. Um vlog aí, que eu vou estar mostrando para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Para você que não é inscrito, se inscreva no meu canal. Para você que é inscrito, me dê seu like, vai estar me ajudando, tá bom? Então, vamos lá ver. A higiene é tudo, né? Eu coloquei duas sacolinhas na mão. Não é bom, não, porque fica só saindo. Toda hora tem que ficar amarrando ela. Aí eu já faço assim. Fazer logo quatro sacolinhas abertas. Vou estar mostrando pra vocês como que eu coloco para vender. Eu já fiz essa receita, tem essa receita aqui aí no vídeo, tá? Já tem um vídeo dela, tá bom? Aqui são minhas panelas, gente, os macarrões de panela, né? E fervi um leite, que tá ali, tá? Agora só pra cozinhar. Aí, como eu faço, ó? Abri a sacolinha, o primeiro eu coloco um junto com o outro. Ó, um pra cima e um pra baixo. Eu coloco lá no fundinho da sacola. O segundo, que vai ficar ao lado. Também, né? Dá pra ver direitinho? Deixa eu guardar aqui. Pra cá. Isso. Aqui, né? Assim. Tá vendo? Assim vai ficar melhor. Aí eu vou intercalando eles, ó. Um pra baixo e pra cima. Essa sacola, ela ficou um pouquinho desproporcional. Ela teria que ser menor a largura. Mas dá pra levar assim mesmo. Então eu vou colocando um intercalado com o outro, olha. E
eu vou colocar mais ou menos assim. É porque é feito tudo na mão, sabe? Tudo artesanal. Então, algumas ficam mais magrinha, outras ficam, né? Falta assim, ó, pedacinho na hora de tirar a forma. Às vezes uma gruda na outra. E vai ficando meio tortinho. Mas, gente, fica muito bom, tá? Pode fazer sem medo. Olha aqui, bonitinho que fica. Uma agarradinha na outra. Aí vocês vão colocar 25 em uma sacolinha dessa, vocês colocam 25, tá? 2, 4, 6, 8. 10. Aí vamos estar 20, né? Agora vamos colocar mais 5. 2 aqui. 2 aqui. Tem que tomar cuidado para não cair. Quando você compra a sacola, que ela fica certinha, que ela teria que ser um pouquinho menor. Aí ela já fica justinha. Mas se você comprar a sacola muito estreita também, gente, não fica bom não, tá? Ela tem que ter uma folga. E essa outra vai ficar aqui. Aí você junta a bordinha dela, ó. Ajeita ela. Ajunta assim em cima. Dá uma rodadinha. Aí você vai usar este prendedor. Você dá duas voltas, uma volta e na segunda você fecha. E aí vai conservar. Gente, isso aqui conserva 3 meses, tá? 3 meses bem fechadinho na sacola, ela conserva. Tá vendo? Como ficou bonitinho. Elas estão um para lá, um para cá. Agora eu falei com vocês que a sacolinha, ela é um pouquinho grande. Então, né, não ficou justinho. Ou você faz também a rosquinha maior. Eu faço, é porque eu já tenho uma técnica de fazer esse tamanho. Aí, né, já é o meu jeito. Mas cada um, né, faz um jeito, fica bom também. Aí agora eu vou colocando, empacotando as outras. Sempre arrumando.